Chegou na área alta. Se prepare para o rapel tático. O que é esse aqui? Cristal de sangue descoberto. Colete-o agora mesmo. Um ótimo começo. Outros mercenários foram avistados à frente. Prossiga com cautela. Deu nem pra aquecer. Coletando cristal de sangue. Vá até o local alvo.
Vá até o local alvo. Por favor, me deixe ir. Você chegou na casa segura. Aqui parece seguro. Extraindo cristal de sangue. Humanos fresquinhos.
Ninguém sai daqui vivo! Se junte a nós! Se junte a nós. Se junte a nós. Ninguém sai daqui vivo. Humanos fresquinhos. Eu voltarei. Humanos fresquinhos. Humanos fresquinhos. Nham, nham, nham. Se junte a nós. Se junte a nós. Humanos fresquinhos. Humanos fresquinhos.
Eu voltarei! Humanos fresquinhos! Ninguém sai daqui vivo! Fresquinhos. Humanos fresquinhos. Humanos fresquinhos.